mostrar a sequência aqui, né? Vamos fazer. Então, primeiro, eu posso vir e começar fazendo essa pegada cruzada aqui, ou aqui, e fazer uma tração leve primeiro. Ó, isso aqui, ela vai sentir, né, um negócio, tequezinho, vai e volta. Quando eu faço isso, eu estou tracionando, estou aumentando o espaço articular, permitindo, né, que o líquido sinovial chegue no local e tudo mais. Então, posso começar, por exemplo, só fazendo esse movimento de tração. Vou e volto, né? Decortação. Não, não, neutro. Só puxa e volto. Ou eu posso, daqui a pouco, fazer a articulatória tornozelo, seria o quê? Vou fazer essa tração, manter e fazer um movimento em 8. Estivesse mobilizando esse tornozelo. Ok? Seria o primeiro ali, articulatório. Aí. Agora eu identifiquei também que o talus, ele está anterior, está anteroexterno aqui. Quando eu palpo, aqui, ó, quando eu faço esse movimento, flexão plantar e inversão, o talus ele tende a aparecer, o ossinho aqui. Quando eu faço o contrário, dóce, o ideal seria sumir, mas vai ter pessoas que você vai palpar e vai sentir o osso ainda aqui. O que quer dizer que ele está anterior. E eu preciso corrigir, que é a técnica ali chamada tug. Tug, técnica para a disfunção. Segura na maca, por favor. Segura na maca. Isso. E aí o que acontece? Aí, como é que eu vou corrigir esse talus, né, que está anterior? Eu vou vir abraçar a região. Ou assim, ou mão cruzada aqui.